Bom, gente, estamos aqui no segundo dia de gravação de voz para meu novo CD e eu estou dando o melhor de mim para que o nome do Senhor seja glorificado e que vocês também possam gostar, possam ser abençoados. Tudo é possível para ti, mesmo em meio à tempestade, não há impossível para ti. Tu és meu Deus de milagres. Tu és meu Deus de milagres. E estás aqui. Estenda a tua mão, Senhor, e toca-me. Mesmo meu Deus de milagres, tu és meu Deus de milagres, e estás aqui. Vamos voltar lá naquela parte para refazer. E você querendo saber de mais novidades, sempre estar atualizado aí no meu ministério, você pode acessar www.cantoramiriamical.com.br. Também o meu Twitter, arroba miriamical, MIRIAMICAL. E também você pode me encontrar no Facebook, entre outros meios de comunicação que você poderá estar sempre ligadinho conosco. Pode nos seguir lá e será uma bênção. E em breve você poderá estar adquirindo o novo CD. Aguardem!